Começando mais um insumo. Eita, Paulo. E o que vamos fazer? Retaliação, comandante. O Império vai atacar o coração da crença patética que os rebeldes têm em si mesmos. Conte-me, Aiden. Qual é a fonte de suas crenças? Fé. Correto. Este mensageiro é uma grande honra. Uma honra que quero dividir com minha filha. Almirante Vercio, a Operação Cinzas começa agora. Resistência, rebelião, desafio. Esses conceitos não podem continuar existindo. Você é apenas uma de muitas ferramentas para destruir essas ideias. Ouça o meu mensageiro. Ele vai encaminhar você para o auge. A Operação Cinzas foi o último comando do Imperador. E é o primeiro passo para garantir o futuro. O esquadrão é crucial para o sucesso. Qual é o nosso alvo? Você não foi verificada. Essa informação pode esperar. Por hora. Aqui suas próximas tarefas. Elas são incomuns, mas esses são tempos incomuns. Vá, comandante. Faça o que faz de melhor. Vamos recuperar satélites experimentais para destruir o Stellar Dauntless e gerenciar a segurança para Malfrey. A gente muda, você fica com a Corvus. Estaleiro Imperial, Fanda. Abordem a Dauntless, eu vou derrubá-los.
combate inimigo. Eles estão usando manobras evasivas. Destruam-os antes que consigam embarcar. Thank you.
peguei aqui a colecionada. E mais um relacionado. Preciso de cobertura.
quando aquela célula de resfriamento estiver exposta. Isso vai desativar os canhões de vez. Caralho, mano, caralho, tá bem difícil, viu? Essas são as suas novas ordens. Sim, senhor.
Agente Haskin, prepare-se para atacar a torre de controle da estação de controle. Também podemos soltar suporte se destruirmos o braço de ataque. Isso vai cortar a fonte de energia. Assistir, deixe comentário, like, ative o sininho. Um abraço aos cavalheiros, um beijo às damas. Fiquem com Deus. Se inscreva no meu canal se você não for inscrito. Siga-me no Twitter, Facebook. E até o próximo vídeo.